Acelera aí um pouco aí. Deixa cair pra lenta e dá uma aceleradinha. Vai. Acelera. Acelera de novo. Tá bom. Fala aí, pessoal, beleza? Então, vocês viram aí o barulho do motor do Ford Ka, né? Então vamos desmontar aí, vamos ver o que vai dar aí, beleza? Vou mostrar pra vocês o barulho aí, novamente. E vamos que vamos, vamos lá. O cliente autorizou a gente fazer um diagnóstico, né? Começar a desmontar algumas coisas parcialmente ali, remoção do cárter e tampa de válvula, para uma pré-avaliação, né? Beleza? Mas é bem certo que esse carro tem que abrir o motor. Mas por desencargo, até por questão de desencargo de consciência em questão da trompa de aspiração. Caso tenha algum problema na trompa de aspiração, pelo menos a gente limpa e evita que o motor trabalhe sem puxar óleo, né, para lubrificar. Aí é mais complicado ainda se ficar assim, beleza? Vai. Vai. Acelera de novo. Tá bom. Fala aí, beleza? Tranquilo? Então, tá aqui, ó. A parte que a gente tem acesso, né? Desmontando o cárter, né? Aquilo que eu te falei. A bomba de óleo, né? Que era o pescador de óleo, que eu suspeitava que poderia ter alguma coisa entupida e tal, mas tava tranquilo, cara. Não tinha nada entupido. Perfeitinho, ó. Pode ver lá dentro, não tinha nada, tá escuro assim, mas é por causa do óleo, né? Mas não tem problema nenhum aqui, não tinha nada entupido. Aqui é as bronzinas, né? Isso aqui é as bronzinas de biela, que a gente chama. Quando tá batendo biela fica folgada aqui, né? Desgaste essa peça aqui, ó, mas tá em bom estado. Tem um leve sombreado, mas nada que afetava o funcionamento ou o barulho. Aqui também, tá as três aí. Aqui no fixo, essa aqui estava tranquilo, tá? É um sombreado, mas não dá para levar em consideração, né? Porque não causaria problema nenhum. Agora aqui tem um problema meio sério, mas também não faria barulho, tá? Esse aqui, ó, tá arranhado, ó, como se alguma coisa pegou aqui, ó, e arranhou, ó. Às vezes tem que tomar muito cuidado em abrir aquela tampa do óleo para não, às vezes tá poeirado de areia, alguma coisa assim, ó. E às vezes acaba caindo para dentro do motor e pode ocasionar esse tipo de coisa aqui, ó. É um risco bem fundo. Mas como eu falei, não causaria o barulho. E a outra aqui tá perfeita, tá lisinho, ó. Beleza? Aqui a bomba de óleo. Aqui tá o cárter, né? Tá limpo também, tá? As coisinhas aqui assim, ó, mas isso aqui, ó, não iria afetar nada, até desmancha. Esse tipo de coisa assim é que causa aqueles arranhão lá, ó. Tá? O materialzinho. Esse é um material metálico, tá? Bem duro aqui na mão, aqui não esfarela não, é bem durinho. Vou te mostrar talvez até de onde pode vir esse material, mas sujeira mesmo de correia desmanchando mesmo não tinha não, né? Entupindo ali o pescador não tinha nada não, tá tranquilo. Vamos aqui pra baixo aqui, ó. Aqui é onde eu tinha falado, né? Às vezes desgasta isso aqui, aí fica batendo, né? Aqui no eixo aqui pode ficar batendo, fazendo barulho, mas não era o caso, tá tudo lisinho igual eu falei, ó. Tudo tranquilo. Só aquele do meio que tá com aquele arranhão. Aquele do meio que vai aqui, ó. Mas não chegou a afetar o eixo, por enquanto, né? Não chegou a afetar o eixo, não. Tudo lisinho, ó. Tudo tranquilo. Agora, nesse pistão aqui, ó, no primeiro, que é onde tá a vela, tá até meio esquisito, né? A queima. Deixa eu ver se eu consigo filmar lá dentro, lá, ó. Olha lá, ó.
Olha só como é que aquilo tá arranhado, né? Tá deformado. Isso aí geralmente está relacionado à lubrificação, a falta de lubrificação ou aquecimento do motor. Falta de lubrificação a gente meio que descarta porque não estava entupido o pescador, né? Onde puxa o óleo, olha lá, como é que tá arranhado aquilo ali. Aquele lado ali tá tranquilo. Nem tanto que aqui ele tem tipo uma tinta preta, tá? Um material de anti-atrito, já tá faltando, né? Porque desgastou. E ali, ó, tá com umidão, o pistão embaixo. Vou tentar mostrar um outro pistão aqui, ó. Olha lá. Eu queria que tá mais ou menos igual aquele ali, ó. Olha como é que aquele ali tá lisinho, ó. Tem tipo um grafite, né? Em cima do pistão, em cima do alumínio. Esse aqui tá perfeito. Ver se eu consigo mostrar o outro. Olha lá, ó. Aquele ali já tá com um leve arranhado também, ó. Olha lá. 2 riscos ali, ó. 4 riscos, né? 2 mais em cima e 2 mais embaixo. Mas é bem pouco comparado com esse aqui, ó. Olha lá. Como é que tá arranhado. Bem arranhado. Aí é daí que vem a fonte do ruído, né? E do lado de cá, no mesmo cilindro, contando aqui da frente do motor para trás, né? O primeiro cilindro ali, ó. Mesma coisa. Olha só como é que aquilo ali tá arranhado. Aí esse material pode ter se soltado e é onde arranhou um pouco a bronzina ali, ó. Olha lá. Tá vendo lá como é que tá arranhado? Vou tentar mostrar o outro ali, ó. Também tá um pouco, mas nem tanto igual o primeiro. E esse último aqui, ó. Desse lado aqui também tá um pouco arranhado, mas nem tanto. Beleza? É isso aí, essa é a situação. Te mostrar em cima ali, mas em cima lá do motor também no cabeçote não chegou a afetar nada não. Já aqui em cima aqui, ó, eu tirei a tampa de válvula para ver se não tava arranhada aqui, ó, essas partes aqui, ó. Tem uns leves arranhões também, ó. Mas como eu te falei, também não afetaria o funcionamento. Eu já tirei todos eles, já olhei. Tá tranquilo. Não causaria o barulho. O barulho tá no pistão mesmo. Beleza? Tá com a deformação. Arranhou, né? Demais e criou uma folga e tá causando o barulho no motor. Beleza? Aí no caso a solução é remover o motor por completo e refazer, né? Trocar pistão, abrir a medida ali do pistão para um diâmetro maior e por aí vai, né? Isso aí. É isso aí, pessoal. A gente montou o carro de volta, tá? Foi passado aí uma prévia de orçamento pro cliente, né? Por questão do motor, beleza? Na hora de montar aqui ele ficou falhando, né? O motor falhando, ele deu esse carro tem GNV, tá, pessoal? Ele ficou dando um mau contato no bico ejetor do segundo cilindro. Fiz até um teste de osciloscópio aqui e tal, mas na verdade a falha estava no conector do ejetor do segundo cilindro, né? É o benefício do GNV, né? Às vezes na hora da manutenção você monta tudo bonitinho, aí por causa que é tudo mexido, chicote, né? Tudo mexido, né? Para poder fazer a instalação, aí às vezes tem esses BOzinhos às vezes na hora da manutenção, mas a gente corrige. Tranquilo? É isso aí, o barulho do motor tá aí presente. Não tem o que fazer, beleza? Necessária a desmontagem do motor, beleza? O cliente já está aqui aguardando para levar. Ele vai ver o que ele vai fazer a respeito, vai pensar mais um pouco, vai ver se vai fazer o serviço ou não, beleza? Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui. É só mais um diagnóstico, né? Tranquilo? Só mostrando para vocês, né? Como está um diagnóstico aí na questão do motor, né? E com certeza foi por causa devido aos aquecimentos. Ele falou que já teve uma colisão, aí estragou o radiador, estragou o ventilador, já estragou essa mangueira aqui, ó. E tudo isso faltou água em algum momento. Por mais que não tenha mostrado ele lá dentro no painel, esse sensor de temperatura ele é localizado numa parte plástica. Então se ficar sem água totalmente no motor, às vezes você pode acabar não sendo avisado pela aquela lâmpada, né, de temperatura que só acende praticamente quando o motor está derretendo, né? Então é complicado, beleza?
E aí pessoal, tudo bem com vocês? Tranquilo? Chegamos aí no final desse vídeo aí, tá? Do Ford Ka, 3 cilindros, 2017, né? Beleza? O problema realmente está ali na saia de pistão, né? Tá desgastado ali a saia do pistão e possivelmente, talvez ali o cilindro já esteja danificado também, né? Os anéis devem estar colados e não tem muito o que fazer, pessoal. O correto aqui, até onde vocês viram aí, o diagnóstico foi feito, né? Que a gente suspeitou, eu suspeitei, né? A princípio ali de um entupimento no cárter ou da biela batendo, né? Do motor já batendo, mas no caso desse carro não é, tá? Como é um motor novo no mercado, pessoal, a gente ainda está vendo, né, os principais problemas, os principais acontecimentos aí que fazem dar problema no motor, né? Nesse caso desse carro aí, a gente está acompanhando aí em outros canais, os colegas aí, né, nos grupos, né, que é muito comum quando o pessoal usa o óleo errado nesse carro, né, a correia, né, a correia que trabalha ali dentro do óleo, ela começa a soltar material, aquele teflon da correia, e cair ali para dentro do cárter, e depois é sugado, esse material é sugado pela trompa de aspiração, né, o pescador de óleo ali, e entope, né, aí falta lubrificação e vem a danificar o motor, né, arriscar cilindro, riscar comando, desgastar o cabeçote, né, e por aí vai. Mas no caso desse carro, ainda não chegou a esse ponto. O problema desse carro foi devido aos aquecimentos que ele já teve anteriormente, beleza? Então a gente desmontou o cárter, desmontou uma tampa de válvula, passamos o diagnóstico para o cliente, tá? Realmente é necessária a desmontagem do motor. E se ele não demorar muito a fazer, né, o risco de... os custos vai ficar bem mais baixo, né? Não vai ter que mexer com comando, não vai ter que mexer com virabrequim. Mas vocês viram que a bronzina do fixo ali já tem um arranhado fundo. Para aquele arranhado não afetar o virabrequim, o ideal seria fazer o motor, né? Beleza? Ou substituir o motor, vai depender do que vai ser necessário aí na hora da desmontagem, toda a avaliação com tudo desmontado, tudo bonitinho. Aí sim dá para levantar um orçamento bem preciso, beleza? Mas no mais a gente já passou um orçamento parcial para ele. Ele pagou o diagnóstico, né? Porque ele queria saber também se estava entupido ou não a parte de baixo e se era biela batendo, né? Se tivesse biela batendo também era mais complicado também, beleza? Se o eixo estivesse batendo ali a biela, né? Que o barulho é bem parecido com o motor batendo biela, mas não é, tá? Então é isso aí, pessoal. Se gostou desse diagnóstico aí, não se esquece de dar um like aí, se inscrever no nosso canal, beleza? Um abraço a todos aí, até o próximo vídeo, tranquilo? Segue nós lá no Instagram lá, Anderson Car Brother, beleza? Valeu, pessoal!